mais ainda. Deixa esse pouquinho aqui cortando. Corta mais? Corta mais um, né? Tão bonito seu pão. Essa beira tá quente, tá doendo muito. Linda, show demais. Tentando fazer um vídeo aqui, a gente tomando um cafezinho da tarde, mas apartamento é apertamento, meu irmão. Mas vou falar pra vocês, o lanche ficou bom, hein? O pãozinho caseiro aqui da minha linda ficou show demais. Aí minha linda está aqui também. E que maravilha, hein? Esse pão é show. Esse pão aqui ficou show, hein? Minha linda é show demais. Não, não sobrou quase nada do pão. Tem ele inteirinho ali. Vou colocar bem a gente, não vou cortar aí. Deixa eu colocar aqui em cima e corta aqui. Mãe, lá de. Coloca a mamãe, tem mais um pedaço. Eu que não gosto de pão. Eu ia falar isso já, já. Não, você não gosta de verdade ou você tá gostando? Ele não liga pra pão. Não gosto de pão. Ah, eu amo pão. Eu falou, vou lá só pra pegar, ficar aqui sozinho. Não. Vou dar um pouco, mas não é. E o pão de italiano é bom, é porque eu já comi esse pão aqui. Só a senhora que não comeu ainda. Ah, mas você não falou essa parte.